O Staurikosauro, nome que quer dizer lagarto do Cruzeiro do Sul, foi descoberto em 1970. E os seus fósseis são conhecidos da Formação Santa Maria, no Rio Grande do Sul, Brasil, há 233 milhões de anos atrás, no início do surgimento dos dinossauros. Isso quer dizer que, geologicamente falando, o Staurikosaurus era um dos primeiros dinossauros a existir na Terra.